aí. Tranquilo, tranquilo. Vou mostrar que veio, hein? Aponte com 10! Mais, Henrique. Vamos, Henricão. Até aí só, Henrique. Volta daí. Volta, vai, entra, Didio, entra. Henrique, daí não. Henrique, vem. Vai, Didio. Sai. Ô, Pedro. Opa. Henrique. Vai dar uma atualizada, Fabinho. Senão leva todo mundo. Sai mais. Vem, sai mais, Henrique. Sai! Vai, vai, ganha dele! Ganha, ganha! Abre mais, vai lá! Sério? Vai, Gi! Eu ficava maluco, entendeu? Daqui a pouco era do time, eu falei, caralho, tá esse filho da puta desse gol. Ô, Diego! Meu que tava quase comigo, tava bom, pode até meio que tava muito bom. Mas eu sou chateado, porque o seu site foi pegado. Amanhã tem um vídeo. Eu me lembro de vocês, eu amo. Vai, Didio! Sai, Didio! Vai, Didio! Vai! Uma esquita! Uma esquita! Fala, pessoal! Estamos ao vivo! Muito bom dia! Diretamente aqui do Morumbi para fazer um jogão do campeonato interno. Se enfrentam hoje Vila Real e Atlético de Madrid ao futebol mirim. Aqui do campeonato interno do São Paulo. Estão se enfrentando aqui hoje o Vila Real e o Atlético de Madrid. O jogo começou faz uns 3 minutos e o Atlético já abriu o placar. A nossa transmissão começou aqui 2 minutinhos atrasados no YouTube, mas o jogo está gravadinho já desde o começo. Daqui a pouquinho a gente posta o jogo na íntegra para vocês. Vamos conhecendo aqui os craques da partida. Vou trazer no detalhe aqui para vocês as escalações dos dois times.
a equipe do Atlético de Madrid, essa equipe de branco e vermelho, que está agora com a posse de bola, jogando contra o Vila Real, que vem com o uniforme todo amarelo. É o primeiro tempo de jogo. Vai trabalhando a equipe do Vila Real. Olha a recuperação aí do Atlético. Tem a oportunidade de atacar mais uma vez a equipe do Atlético de Madrid. Vai trabalhando bola. Olha a tentativa no ataque do Rafinha. Vai descendo de novo o Pietro, olha a batida pro gol, faz a defesa o goleiro. Na primeira e na segunda faz a defesa o goleirão do Vila Real. Atlético de Madrid vai trabalhando essa bola, camisa número 10, Theo. Trabalhou um pouco mais atrás com o zagueiro. O zagueirão dividiu ali o Diego na primeira e na segunda. Vem de novo o Theo. Olha a batida de canhota. Bateu de longe, faz a defesa o goleiro Gustavo. Gustavo quebrou a bola para o ataque. Fez o corte Theo, capitão da equipe do Atlético. Vem para a cobrança de lateral Vila Real. Com o Joca. Olha a recuperação do Diego. Pegou um toque no braço ali do jogador do Atlético. Falta para a cobrança do Vila Real. Joca Pires, camisa número 15, vem para a cobrança de falta. Dois jogadores na barreira, coloca o goleiro. Autorizado, vem o Joca pra bola. Pé direito, a bomba! Pra fora. Bateu firme aí, o Joca bateu bem, a bola sai à direita do goleirão do Atlético de Madrid. Vai o Diego pra cobrança do tiro de meta. Olha aí, já cobrado buscando o ataque. Vamos ver quem é que sobe, subiu e tirou por ali o camisa número 20, o Akira. Olha aí o bate-rebate, a bola vai sobrando, olha a chance! Faz a defesa o goleiro, chance perigosa de novo do Atlético de Madrid. O goleirão fez a defesa, você confere no replay e já saiu com a bola aqui na esquerda. Lateral cobrado pelo Galvani, vai trabalhando essa bola no meio com o Theo. O Theo trabalhou, tocou, recebeu com o Pedro. Camisa número 11 ali é o Léo, tentou o ataque pela esquerda, afastou a zaga do Vila Real com o Vini, lateral para o Atlético. Já saiu jogando o Atlético com o Pietro, faz o domínio, olha o chute, mais uma defesa do goleirão Gustavo. Olha aí, o Gustavo fez a defesa, escanteio para a equipe do Atlético de Madrid, que vai vencendo 1-0. E tem um escanteio para ser cobrado lá do lado esquerdo. Olha aí o cruzamento. Faz o corte mais uma vez o goleirão Gustavo. A posse de bola é novamente do Atlético. Tentou sair jogando aqui, ó. O juizão deu tiro de meta para a cobrança do Vila Real. Olha aí, já cobrado o tiro de meta. Faz o corte no meio. O Theo ganhou essa bola na disputa. O Léo
Vai brigando ali no meio, Vila Real, recuperação de bola. Vai o Henrique, Henrique forte. O passe chega aqui no Joca na esquerda, fez bom drible. Mais um bom drible do Joca. Vai descendo, faz o corte por ali o Pietro. Perdeu e ganhou a bola. Recupera o Pietro, vem descendo pela esquerda. Vai levando essa bola pela lateral. Ganhou mais uma na disputa. Jogada do Pietro pela esquerda, o cruzamento. Essa bola passa sem desvio. Lateral para a equipe do Vila Real. Para ser cobrado na defensiva aqui pela esquerda. Olha aí, já cobrado pro Joca. Falta em cima do Theo. O juizão meio que se enrolou na marcação, na sinalização do que ele marcou ali. Nem os jogadores entenderam o que ele tinha dado ali no lance. Mas ele deu a falta para o Atlético de Madrid. Vai o Theo para a bola. Theo, capitão da equipe do Atlético de Madrid. O goleirão Gustavo lá do Vila Real coloca dois jogadores na barreira. Vai autorizar o árbitro. Olha aí, o Theo partiu a bomba. Essa bola passa perto, hein? No replay pra você, o chute do Theo. A bola passa perto, quase, quase. Teve uma boa oportunidade a equipe do Vila Real. Aliás, do Atlético de Madrid. Saiu o Vila Real com a bola. Posse de bola em lateral para o Atlético. Saiu jogando o Galvani aqui pela direita. A bola chegou no Theo, que achou um bom passe ali no meio. Olha aí o camisa número 17. O Giovani fez a jogada com o Léo. O Léo dividiu essa bola, fez o corte na defesa. Camisa número 5, o Vini. Mais um corte faz o Vila Real. Olha o lançamento do Joca buscando lá no ataque o Henrique Forte. Faz o domínio lá o Diego. Soltou essa bola mais à frente do lado esquerdo. Lateral. Mais uma vez tentou afastar por ali a defesa. Essa bola não saiu, hein? Deu um tapa nela ali o Pietro. Vai pra corrida o Léo. O Léo vem apertando aqui a marcação. Consegue sair aqui pela esquerda o camisa número 5, o Vini. E a bola volta com o goleiro Gustavo. Gustavo tem a posse da bola, faz a defesa, sai jogando aqui na esquerda. Olha o Theo, ganhou essa bola, vai trazendo por dentro. Cabe o chute, ele bateu pro gol! Defesaça do goleiro! Ótima defesa do Gustavo, bom chute do Theo lá no cantinho. O goleiro foi buscar essa bola, hein? É escanteio pro Atlético, vem pro ataque mais uma vez. Olha aí o cruzamento, bola na área. Mais um corte do Gustavo, mais uma boa intervenção do goleiro do Vila Real. Já fez algumas grandes defesas, o Atlético um pouco melhor no jogo nesse momento, tendo algumas oportunidades de ataque. Olha mais um chute de muito longe! Golaço! Gol! Theo! Do Atlético! Confira comigo no replay. Theo, camisa número 10. Ele foi muito feliz no chute, mandou essa bola no ângulo. Dessa vez sem chances para o goleiro. Theo, camisa número 10, amplia para o Atlético. Agora 2 a 0. E olha a saída de bola do Vila Real. A bola saiu à direita no chute do Joca, foi para fora. Vai descendo de novo a equipe do Atlético, recebeu essa bola o Theo, fez boa finta, vai descendo aqui pela direita.
Deu um carrinho por ali. O Joca, o juizão, falou só bola, segue o jogo. Bom desarme do Joca. Ali no meio, quem tentava a descida era o Davi. Davi ou David? O David, camisa número 11. Ele que vem para a cobrança do lateral. Já cobrado. Esse é o Joca. Henrique Forte faz o passe. Guilherme soltou essa bola na direita. De novo o Guilherme. Recuperação ali no meio do Pedro. Bola com o Léo. Faz a finta. Olha o Léo. Vai invadindo a defesa aqui pela direita. Bateu cruzado. Olha a chance do Atlético. Afasta a defesa. Teve mais uma boa chance. Afastou a defesa. Vai trabalhando bola a equipe do Atlético. Esse é o Pietro. Olha o passe aqui pelo lado esquerdo. E aí pegou uma falta. O juiz viu que não teve vantagem. Anotou a falta. Falta para a equipe do Vila Real. Bom, ele sinalizou a falta, né? Ou ele só parou o jogo? Ah, recoloca a bola em jogo. A equipe do Vila Real na defesa. Sai jogando com o Diego. O Diego mandou essa bola para frente. A tentativa no domínio aqui do lado direito do Galvani. Olha aí o lateral cobrado. Vai descendo, camisa número 2. O Guilherme. Faz o corte, recupera essa bola o Pedro. Vai descendo, bom passe na esquerda. Olha o Giovani. Vai descendo, afasta essa bola na defesa o Vini. Lateral cobrado, vai o Pedro pela esquerda. Faz o cruzamento na área. Essa bola passa direto. A posse de bola é do Vila Real. Theo fez boa finta. Olha aí a chance, o Pietro bateu pro gol. Defesaça, mais uma dele. Como pega o goleirão Gustavo, hein? Mais uma super defesa, a bola ia na gaveta. Um chutaço do Pietro. O goleirão vai, pega mais uma, novo escanteio. Defesaça do Gustavo, você conferiu no replay? Mais uma do goleirão. Olha aí o lançamento na área, a bola passa direto e vai para fora. Sai jogando aqui pela esquerda. A equipe do Vila Real, Joca, fez boa finta, mais um drible. Recuperação ali no meio do Pietro. Pedro. Bola com o Theo, o capitão do Atlético faz a limpa, solta com o Pedro na esquerda. Ele erga a cabeça, faz o passe buscando o Léo, afasta a defesa mais uma vez. Olha o Diego. Tranquilizando ali para a saída do Sam, o goleirão número 1 do Atlético. Ele faz a defesa e já coloca a bola em jogo. Olha o Theo, recuperou a bola. Faz o corte mais uma vez o David, o Léo recupera essa bola, soltou com... O Theo, olha que boa bola do Gi. Era pro Léo a devolução. Olha aí o Theo de novo. Trouxe por dentro. Vai virar essa bola lá na esquerda com o Pedro. Ele faz o domínio, olha o chute de longe. Faz a defesa o Gustavo. Olha aí o Pietro, bateu mais uma pro gol. Pra fora.
Vai jogar aí o tiro de meta. O Vini. Autorizado, mandou essa bola pra frente o Vini. Olha aí, a bola sobra com o Joca. Boa finta. Afasta. Mais uma vez ali a defesa. No momento em que apita o árbitro final de primeiro tempo, faremos um breve intervalo aqui. Voltamos daqui a pouquinho com o segundo tempo de jogo. Não saia daí, Arfix Produções, o craque nasce aqui. Fala pessoal, estamos de volta. Vai começar o segundo tempo de jogo. Vai sair com a bola a equipe do Vila Real. Vamos pegar também as alterações aqui para trazer para vocês. Campeonato interno aqui do São Paulo Futebol Clube. Vão se enfrentando Vila Real e Atlético de Madrid. O Atlético de Madrid vai vencendo por 2-0, gols de Pietro e Theo. São dois tempos de 20 minutos. E no final, um terceiro tempo aí com 10 minutos. Autoriza o árbitro. Já saiu jogando a bola o Vila Real. Vamos ver quem chega lá na zaga. Vai sair o goleirão Sam. Saiu lá o Sam. Tava indo pro ataque o Tuco Mansur, camisa número 10. Olha o Pet. Faz o domínio. Fez a finta lá pela esquerda. Vai descendo o Pet. E vai conduzindo a bola. Chega e faz o corte por ali. O Enzo, camisa número 8, lateral para o Atlético de Madrid. Olha aí a bola já cobrada. Sagui faz o domínio ali, saiu jogando essa bola na defesa. Olha a batida para frente. Tentativa ali pelo meio do Elias.
Olha aí de novo o Elias. Soltou essa bola com o Matheus. Matheus faz o passe no meio. De novo o Elias brigando pela bola. Segue o jogo, falou ali o árbitro. Esse é o JP. Vem descendo pela esquerda. Lateral para a equipe do Atlético. Olha aí a bola quebrada para o ataque. Vamos ver quem é que sobe. A bola sobra com o Pet. Faz bom passe aqui na direita. Elias. Fez o passe de primeiro lá por dentro. Vai ficar ali com o Enzo. Olha o Enzo. Vai levando essa bola pela direita. Vai conduzindo o Vila Real para o ataque. Chegou e fez o corte ali no meio. O Pietro é lateral para o Vila. Tá parado lá o jogo? Eu tô só dando uma atualizada aqui nas escalações. Mas já tá tudo no esquema. Olha aí o lateral cobrado. Faz o corte o Theo. Esse é o Pietro. Saiu jogando lá do lado esquerdo a equipe do Atlético. Esse é o Enzo. Fez a finta na marcação. Levou pro fundo. Ergueu a cabeça. Olha a bola na área. Ação. O goleirão faz a defesa. Olha o Pet, fez a cobertura dessa bola, o Gustavo Costa, deu um tapa com o Sagui devolve, evita a saída do Gustavo Costa. E vai descendo o Vila Real, olha a chance de fazer! Faz a defesa o Sam. Confira comigo no replay. Olha a chance que teve ali o Tuco Mansur na descida pela direita. O Sam fez uma boa defesa. Agora o goleirão do Atlético é quem precisou trabalhar. E vai para a cobrança o Sagui. Olha aí a bola na área. Passou pelo Tuco. Vai direto para fora. Ganhou essa bola ali o Felipe Ueta. Faz o corte o Pietro. Vamos chegando aos 4 minutos desse segundo tempo. Recupera essa bola, vai descendo o Enzo. Elias. Corta mais uma o Enzo. Vamos ver quem é que sobe. O Theo fez o corte lá na defesa. Mandou essa bola, olha o domínio, que categoria, hein? Categoria aí do camisa número 7, o JP. E aí depois fez o corte aí, a defesa do Atlético. A bola ainda resvalou no JP, o último toque foi dele. É lateral pro Atlético, já cobrado. Mais uma vez o JP. Vamos ver quem vem ali pro ataque. Saiu de soco o goleirão. Olha aí o goleiro Gustavo. Tentando o corte por ali. Tá sendo atendido ali o Enzo, parece que tomou uma bolada ali no rosto, mas aparentemente tá tudo bem com ele. Olha aí a bola do Atlético na área, faz a defesa mais uma vez o Gustavo, a bola sobra com o Enzo. Ele vem descendo aqui pela esquerda, tentando a saída. Agora sim fez o corte lá de trás. O camisa número 9, o Sagui. Olha o Theo, bateu de muito longe essa bola. Dessa vez foi pra fora.
Enzo vai descendo o Vila Real pela direita. A tentativa de escapada lá do camisa número 13, o Gustavo Costa faz o lançamento na área. Faz o corte o Matheus. Escanteio para o Vila Real. Olha o Sagui. Levantou essa bola na área. A bola passa por todo mundo. Vai direto para fora. A posse de bola é do Atlético aqui do lado direito. Para a cobrança do lateral. Olha aí, já cobrado. Felipe Ueta. Tô com essa bola com o Sagui. Sagui jogou lá no meio da confusão. Vamos ver quem tenta ali o domínio. Camisa número 10. O Tuco Mansur. O Tuco fez o chute de canhota. O Pietro cortou a bola. Olha aí o Pietro de novo. Bola pro Pet. Olha aí a chance. Cara a cara com o goleiro. Vai fazer! Pra fora! Que passe do Pietro pro Pet. Ele com dois tapas saiu na cara do gol. Escolheu o canto. Tirou demais o Pet. Saiu à direita do goleirão Gustavo. A bola vai pra fora. Olha aí o JP. Fez um bom passe pro Tuco. Ele leva pro fundo. Saiu a bola. É tiro de meta. O árbitro tá falando ali escanteio. Aliás, a árbitra, né, lá do lado direito, chamou ali a responsa, falou, opa, eu vi aqui o desvio. Deu a posse de bola pra equipe do Vila Real. Escanteio, já cobrado, olha a bola na área, subiu de cabeça! Golaço! Gol do Vila Real! Tuco Mansur, camisa número 10. E que cabeçada de manual. Como manda o manual, né? Olha aí o cruzamento, a bola veio na área. Ele cabeceou firme pra baixo. Diminui pro Vila Real. Tuco Mansur, camisa número 10. Agora, Vila Real 1, Atlético 2. Faz o gol aí no segundo tempo. E diminui. Volta pro jogo a equipe do Vila Real. Um golaço de cabeça do Tuco ali, hein? Uns três escanteios, mais ou menos, essa bola passou viajada dos dois lados. Tivemos escanteios, que a bola passa, ninguém apareceu para fazer o gol. Vamos ver a saída lá do Rupi. Fez o corte o Arthur, número 6 do Atlético, é o Rupi. E o número 13 também participou ali, o Arthur. Olha aí de novo, afastando essa bola o Arthur. Eu dizia sobre o golaço, né, do Tuco Mansur, o camisa número 10. Passou umas duas bolas por ele, ele ficou ligeiro nessa última agora e fez um golaço. E olha ele vindo de novo para ataque, olha o bate-rebate, olha a chance! Faz a defesa o Sam! Em dois tempos defendeu o goleiro, mais uma chegada perigosa do Tuco Mansur, o camisa número 10. Entrou colocando fogo no jogo aí pro lado do Vila Real. Subiu o Enzo, fez o corte, vamos ver quem pega a sobra. Faz a tabela a equipe do Vila. Chega e faz o corte o Pietro. Afastou essa bola mais uma vez a defesa, olha o Elias, faz o corte. Camisa número 15 do Vila Real. É o Joca? Não, o Joca tava no primeiro tempo, ele não tá nesse tempo, quero ver. Ah, é o 13 que tá ali, por ali. É o Gustavo Costa, tinha participado do jogo. Gustavo Costa tinha participado do lance anterior ali. Pela direita, esse é o Sagui, faz o domínio. Toca a bola com o Enzo. Enzo faz o domínio. E o passe na direita. Esse aí, ó, é o craque, o Gustavo Costa. Tocou no meio. Aí, ó, o Joca tá no jogo sim. Olha aí o Tuco Mansur. Pegou o toque de mão.
O Joca tava no primeiro tempo, tá também no segundo, ó. Esse é o lance, o Joca faz o passe, aí pegou um toque de mão, ó. Ele faria o gol ali depois, mas já tava parado o jogo. Vamos colocar de novo pra galera entender o momento exato, ó, do toque de mão. Foi agora, vou colocar nossa super câmera lenta, ó. Nesse passe do Joca, faz o domínio o Tuco, ó, e a bola pega no braço, agora. E aí já cobrou aqui o Atlético de Madrid, a bola veio pra direita. Olha aí o lance, ó. A posse de bola do Atlético. Vai o Pet pra cobrança. Pé direito, a bola venenosa. Saiu o Gustavo, afasta o Enzo. Vamos ver quem pega a sobra. É o Tuco, o craque aí da camisa número 10. Com o craque da camisa número 10, o Theo na marcação. Duelo dos dois camisas 10. Neste ganhou o Theo. Passamos os 12 minutos deste segundo tempo. O Vila Real diminuiu. Tá 2-1 pro Atlético, que tem aí uma chance de novo o Vila Real para quem sabe empatar o jogo. Foi assim que saiu o gol do Vila. Escanteio pelo lado esquerdo. Tem uma estrutura ali que dificulta um pouco a nossa imagem. Olha, essa bola veio fechada. Ela triscou no travessão. Confira comigo no replay, ó. Ela bate no travessão. Quase um gol olímpico. Na batida do Sagui, o camisa número 9. Afastou essa bola lá de trás. O Theo, olha, o Enzo faz o domínio. Fez o passe por dentro, olha o Joca de primeiro, uma bomba, golaço! Gol do Vila Real! Joca, camisa número 15, deixa tudo igual. Agora, Vila Real 2, Atlético de Madrid também 2. E que golaço, hein? Pegou essa bola no alto, desceu o pé. Bateu forte, empatando o jogo agora, tudo igual, Vila Real e Atlético. Vai ter uma galera acompanhando aqui na nossa arquibancada virtual através do YouTube. Vamos ver essa bola batida do Pietro, perigosa! Gustavo! De novo na tela pra você, bateu bem demais o Pietro essa bola. Que perigo, que perigo. Olha aí, ó, na pontinha da luva, o Gustavo fazendo a defesa, evitando o gol na saída de bola do Atlético. Então vamos lá para a nossa arquibancada virtual. Olha, mais uma vez o Pietro. Limpou a jogada. A Maria Eduarda falando, bom dia, Arfix, bora transmitir o jogo do Palmeiras sub-9. Bom, se tiver transmissão do Palmeiras, é em outro link, hein? E o Marcelo Moleiro, parceiro, falou, bom jogo para todos. A Fabi mandou aqui, bom dia. O Marcelo falando aqui, a melhor transmissão é na Arfix, tamo junto, Marcelão, forte abraço. Cara, vocês viram aí que a gente tinha montado a nossa estrutura lá no campo de baixo, primeira vez fazendo aqui o campeonato, montamos no campo errado, vocês perdoem a gente aí. Aí começamos a transmissão um minutinho aqui atrasado pro primeiro tempo, mas o jogo já tava sendo gravado, só não tava online ainda. Então depois a gente vai postar o jogo inteiro. A gente acabou perdendo o primeiro gol ali na transmissão ao vivo do Pietro, mas a gente tá com ele gravado e depois a gente posta no YouTube aí na íntegra o jogo completo. Agora tem uma falta pra cobrança do lado direito. Vem o Theo, camisa número 10. Autorizado. Perna esquerda, a bola batida! Gustavo! De novo o goleirão pegando mais uma. O Gustavo tá de parabéns, o goleiro, hein? A equipe do Atlético tá com um volume de jogo maior, mas o Gustavão, goleiro do Vila, tá pegando tudo. Escanteio pelo lado direito. Olha aí a bola na área, subiu de cabeça! Gol do Atlético! Matheus, camisa número 15! Confira comigo no replay! Olha a cobrança do escanteio, veio cheia de veneno! Olha como subiu bem demais o Matheus, que golaço!
colocando o Atlético de novo na frente. Matheus, camisa número 15. A cobrança do escanteio foi muito boa. O Matheus subiu ali dentro da pequena área para fazer de cabeça uma cabeçada também como manda o manual. E vem o Vila Real, faz o corte lá de trás, o autor do gol, Matheus. Olha o Enzo, faz a jogada pela direita, faz o corte ali o Pietro traz essa bola por dentro, vem descendo o Atlético, soltou ali com o Pet, aí o Pet trabalha essa bola, sai jogando com o Rupi. Aí a devolução do Pet para o Rupi, ele vem descendo pela esquerda, a jogada é boa, vai avançando. Tinha ninguém próximo ali do Atlético para o Rupi soltar essa bola, ele faz a cobrança agora do lateral com o Pietro. Falta para a equipe do Atlético. Vai para a cobrança o Pet. A Fabi mandando aqui, vai Atlético. O Marcelo fala assim, ó, já deixei o like, família do Pet. Na torcida. Família do Pet aqui na torcida. E a Fabi falando aqui, ó, bora Pet. O Pet tem uma chance perigosa agora na cobrança de falta lá pelo lado esquerdo. Os árbitros estavam posicionando ali certinho. Agora sim, autorizado. Olha o Pet, bateu direto. Pegou uma falta de ataque no lance o árbitro. Vamos dar uma olhada aí na batida do Pet. Ela veio com perigo, hein? Olha aí na nossa super câmera lenta. Aí pegou aqui atrás, ó. Uma falta do camisa número 14, o Elias. No marcador ali no zagueiro. Já saiu jogando, olha aí. Vai descendo. O Tuco Mansur, boa recuperação do Pietro, deu um carrinho ali o Enzo e corta essa bola. 18 minutos e meio, 3-2 vai vencendo a equipe do Atlético. Faltando um pouquinho, mais de um minuto para terminar este segundo tempo. Olha o Pet, fez a tabela ali com o Tuco, com o Theo. Olha aí, ele devolve essa bola, confundiu o camisa 10, o Tuco é do Vila. É o Theo, o camisa 10, 10 e a faixa, o Theo do Atlético. Olha a quebrada de bola do Gustavo, esse aí é o Tuco. Aí ele faz a finta, girou para a esquerda, que é a boa, faz o corte o Matheus. Olha aí o Tuco de novo. Lateral já cobrado na defesa, olha o Theo, faz o corte, Elias, vai descendo o Pietro, levou para a direita, colocou na frente, levou vantagem, olha a batida para o gol, Gustavo, tem rebote, Gustavo, mais uma defesa do goleirão, em dois tempos, dessa vez quase o Pet chega no rebote, afastou essa bola lá de trás a defesa, olha aí o Joca, falta nele. Tem uma falta para cobrança o Saguio, camisa número 9. Ele que tem batido os escanteios, ele deu assistência lá no escanteio, na cabeçada do Tuco. É o cara das bolas paradas aí do Vila Real. Autorizado o Saguio.
Vai mandar daí, Saguí. Bateu essa bola pro meio da área. Olha o desvio. Faz o corte, o pet. Olha a sobra. Gol do Vila. Do empate. No momento em que apita o árbitro final do segundo tempo, confira comigo no replay. O gol foi do camisa número 7, o JP. Agora 3-3 e final de segundo tempo, JP empata. Vamos ver de novo, fiquei um pouco na dúvida na batida da bola, ó. A desviada do Tuco, aí fez fez o corte o Pet, aí depois olha a defesaça que fez o Sam, a bola acabou entrando. Sobre a bola ter entrado, olha o juizão em cima do lance, né? Eu dou um voto de confiança ali pro juizão, que deve ter enxergado muito bem ali que essa bola entrou toda. Mas foi o camisa número 7 ali, o JP, a gente conseguiu conferir no replay que fez o gol, final de segundo tempo. Eu acho que foi o 7. Aqui eu coloquei o replay 3, é o JP, né? Ele deu... Ah, tá na artilharia? Aí... Ah, tá fora aqui? Ele é do Vila? Ele é do Vila Real? Ele é do Real Madrid. Ah, que vai jogar o próximo. Ele tá na artilharia disputando com quem daqui? Boa, vou falar aqui. 26 a 26. Ele vai ficar dois sem jogar? Não. Ah, o próximo jogo... É Arfix Produções no YouTube. É, tá ao vivo, tá aberto lá. Galera, eu tava pegando uma resenha aqui nos bastidores. Então, o Mansur tem 26 gols. O craque aí, camisa número 10 do Vila Real. E tem um jogador aqui, o Thomas, do Real Madrid, que tá fora do jogo. Daqui a pouquinho a gente vai fazer a transmissão do Real Madrid. E ele tá aqui na torcida pelos amiguinhos aí. E na concorrência pela artilharia, tem 26 gols também, tá fora do jogo de hoje. Aí tá vendo aqui quem é que fez o gol, se foi... O Tuco já guardou um, hein? E ele deve estar aqui na torcida pro Tuco ir devagar pra não distanciar aí na briga pela artilharia. Daqui a pouquinho vamos para o terceiro tempo de jogo. Agora são mais 10 minutos pra ver se teremos aqui um vencedor na partida. Vai começar o terceiro tempo de jogo, vai sair com a bola Atlético de Madrid, agora inverteu aí o lado, vai jogar do lado direito o Atlético de Madrid. Autoriza o árbitro, saiu com a bola Atlético e já saiu chutando essa bola pro gol. 3-3 o jogo, saiu jogando a defesa do Vila Real, esse é o Enzo. Vai trabalhando um pouco mais atrás com o Gustavo. O Gustavo saiu no meio de dois jogadores. Faz o passe do lado esquerdo, olha o Pet, recuperou essa bola. Boa finta do Pet, vai descendo pela direita. Segue o jogo. Agora sim deu a falta, a árbitra ali da partida. Falta para a equipe do Atlético de Madrid. Vamos ver os jogadores aqui do Atlético de Madrid, ó. JP, camisa número 7. O Pedro, camisa...
Não, JP 7 é do Vila Real. Então vamos lá, o 7 é o Pietro, o Pedro 8 aqui na defesa, número 5 Diego aqui na defesa, o goleirão Sam, o Pet lá na frente, camisa número 13, Arthur também por ali. Esses são jogadores do Atlético. Na equipe do Vila, eu tô vendo aí o Enzo número 8, já teve a participação do 13 Gustavo, o goleirão, o Gustavo Costa, né, o goleirão Gustavo. Vamos ver essa cobrança de falta, vai o Theo lá, o camisa número 10 do Atlético de Madrid. Ele bate bem na bola de perna esquerda. Olha aí, autorizado. Vem o Theo, perna esquerda, uma bomba pra fora. De novo na tela pra você. A bola do Theo bateu firme e a bola foi pra fora. Vamos ver se eu consigo pegar aqui. Eu já falei. Vamos falar de novo, Atlético de Madrid aqui, Sam. Número 3, na defesa o Diego 5 e o Pedro 8. Aí tem também ali o Pietro 7, o Pet 9. O 11 é o Léo e o 10 é o Theo. Esse é o time do Atlético. Aí na equipe do Vila tem o goleirão Gustavo. Olha a jogada ali do JP, o camisa número 7. Também está o número 10, o Tuco Mansur. Número 15, o Joca Pires. Número 8, Enzo. Número 9, lá na bola, o Sagui. E na defesa, acredito eu que seja o número 5, o Vini. É isso mesmo, o Vini, camisa número 5. Esse é o time do Vila para esse último tempo. Olha aí o Sagui. Faz o lançamento na esquerda, buscando lá o Tuco Mansur. Trouxe por dentro, bola com o Enzo. Faz o domínio, fez a finta, falta nele. Falta perigosa pro Vila. Falta perigosa para a cobrança do Vila Real. Vai o Sagui para a bola, olha a batida! Para fora! Quase desviou essa bola aqui no pé da trave. Tava o camisa número 13, o Gustavo Costa. Levou perigo essa bola, hein? E olha aí a bola lá pro ataque, faz a defesa o Gustavo. Olha a batida do Gustavo. Ele errou o chute, mas ainda caiu nos pés do Enzo. Aí o Enzo faz um bom lançamento pro Joca. Olha o lançamento na área, tentou a bicicleta. Tentou a bike ali o Mansur, olha aí, ó. O Tuco pegou essa bola, não pegou em cheio. Olha aí o Pietro, a bola voltou, sobrou no Tuco, faz a defesa o Sam. Defendeu o goleiro do Atlético, já sai jogando aqui na esquerda com o Pedro. Chegou ali na dividida o Gustavo Costa, fez a falta que favorece a equipe do Atlético de Madrid. Chegamos a 5 minutos deste terceiro tempo. Vai o Theo pra bola. Afastou de cabeça e afastou bem essa bola. Por ali o Enzo, a bola saiu com o JP, recupera o Pet lá pela direita. O Cláudio tá mandando aqui, ó, jogo lindo, o Vila virou, o Tuco Mansur arrebenta, é o artilheiro. E falou aqui que o Thomas também é craque. Tamo junto, valeu aí o Cláudio, Cláudio Trabulsi, pela mensagem. Ele mandou aqui na virada do Vila e aí já teve o empate do Atlético. E vai descendo o Atlético de novo com o Theo. Ele tentou pisar essa bola pro Pietro. Olha a recuperação do Tuco. Olha o Léo. Camisa número 11 tentou a finta. O Enzo roubou essa bola.
Enzo fez o passe na esquerda. Sagui, falta nele. Tem uma falta na defensiva para cobrança. A equipe do Vila Real vai para a bola o Vini. Autorizado, olha o Vini. Pé direito, mandou essa bola na paralela. Aí deixou essa bola passar o Arthur, camisa número 13 ali do Atlético. É tiro de meta para cobrança. Vem o Theo, camisa número 10. Até o capitão, né? O 10 é a faixa aí do Atlético. Mandou essa bola pro ataque. A bola bateu e voltou. Até o faz o corte. Olha o Léo, brigou ali pelo meio. Mais uma vez faz o corte o Enzo. Afastou essa bola o Sagui. Faz a defesa, faz a proteção da bola o Tuco Mansur. Invadiu pelo lado esquerdo. Afasta Diego. Faz o corte o zagueirão, camisa número 5. E olha o Pietro roubando essa bola limpo, na bola, vai descendo o contra-ataque do Atlético, pela direita. Adiantou essa bola na frente, chega e rasga por ali o Vini. Lateral já cobrado, sozinho o Pet, faz o domínio, fez o passe com o Pietro. Trouxe por dentro, olha aí, dividindo essa bola o Enzo. Poste bola do Atlético. Lateral já cobrado. O Pet tentou a bicicleta por ali, fez o corte, a defensiva. Bola do Arthur para o meio da área. Fez o passe para o ataque. O jogador ali do Vila, olha o Tuco. Afasta o Pedro. Subiu de cabeça mais uma o Vini. Faz o domínio o Gustavo Costa. Fez a finta, trouxe por dentro. Recuperação do Theo, bateu de longe, faz a defesa o Gustavo. 8 minutos passados deste primeiro tempo, vamos chegando aos momentos finais de partida. Vem pro ataque pela esquerda o JP, saiu a bola, é lateral. Esse jogo não é mata-mata, ainda é a primeira fase ainda? Primeiro jogo da semifinal. Ah, é o primeiro da semi. Boa, essa informação não tinha. Obrigado. Abre Pedro. Esse é o primeiro jogo da semifinal, né? Semifinal ida do campeonato interno. Olha aí a bola batida pro ataque. Chegamos aos 9, hein? 9 minutos. Faltando um minutinho pro final de partida. E mais algum possível acréscimo aí que deu o juizão. Falta para a equipe do Vila Real. Vai o Vini para a bola. Não, Sagui que veio para a batida da bola. Jogou essa bola no meio da confusão. Fez o corte. Olha aí o Enzo, bateu essa bola. Afasta lá na defesa o Pet. Vai. Primeiro jogo de semifinal. Teremos a volta, então. Próximo jogo é semifinal, volta. Vão se enfrentar de novo, então, depois o Vila e o Atlético. Depois vou confirmar se é já no próximo final de semana. E vamos ver esse ataque aqui do Atlético. Veio descendo com o Léo, faz o corte. No momento em que apita o árbitro. Final de jogo, 3-3 o jogo. Com gols marcados do Vila Real pelo JP, pelo Tuco Mansur e pelo Joca Pires. 3 para o Vila Real. O Atlético de Madrid fez os gols com Pietro, Theo e Matheus. Empata o jogo 3-3. Muito obrigado a todos pela audiência. Valeu aí a galera que acompanhou no YouTube. A gente vai ficando por aqui. Lembrando que hoje, mais tarde, vamos postar o jogo na íntegra com um gol que a gente não colocou ao vivo aí do Pietro. Muito obrigado a todos
pela audiência, pelo carinho de sempre. Tamo junto, eu sou Dodô, vou ficando por aqui. Arfix Produções, o craque, nasce aqui!